Olá, seja bem-vindo ao Calentech. Eu sou o Daniel e rapaziada, hoje eu tenho uma coisa aqui que vai ajudar bastante vocês, que é uma coisa que para organizar seu setup em questão de cable management. E isso é isso aqui, um cabo aspiral, que praticamente você coloca os cabos dentro. Vou arrumar meu setup e vou ensinar passo a passo como fazer. Bom, rapaziada, comprei hoje e foi bem barato, foi apenas R$ 12 e valeu bem a pena para melhorar a estética do setup em si, porque eu tô com um foco muito grande em fazer um setup minimalista, sem cabo nenhum. Bom, a não ser do teclado, pois eu não vejo grande necessidade de colocar um teclado sem fio. Bom, então bora pro vídeo. Bom, rapaziada, não dá pra ver, o setup ainda não tá com o monitor, porque eu ainda tô esperando chegar. Provavelmente vai chegar na próxima quarta e vai ter um unboxing dele aqui no canal. E, gente, não tá aquela bagunça assim no meu setup. Vou puxar um pouco a mesa aqui, bastante na verdade, para mostrar como está. Não tá muito bagunçado, fora que ainda o cabo do monitor nem chegou. Tá até aqui organizado, não tá aquela bagunça master, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar colocar o cabo do teclado, do mouse, mas menos do headset, que eu acho que não vai ter muita necessidade, pois eu vou, não posso dizer, mexer muito na cadeira e nisso eu acho que não vale a pena. Então bora fazer a instalação. Gente, não tem segredo nenhum, basta você ficar enrolando ela assim, ficar girando e ela vai acabar encaixando nos cabos. Não tem segredo algum, só que é um pouco demorado. E eu tive que cortar, afinal são 5 metros de cabo, ou seja que é bastante. Bom, gente, é só o início, mas já tá ficando assim. Tá ficando bem mais bonito. Bom, ainda tem aquelas partes ali que estão um nó, mas vai ser bem simples resolver isso. Gente, uma coisa que eu recomendo bastante vocês fazerem para mexer nesses cabos seria o seguinte: vocês medirem para ver o quanto você tem que cortar para melhorar.
esse aqui. Ficou bem melhor do que tava. Só que eu vou fazer só o seguinte aqui agora. Só passar o cabo aqui. Bom, eu acho que ficou bem melhor. Eu daria até um 10 de comparação com como tava antes. Tava realmente uma bagunça. E agora tá bem mais clean. Deixando menos cabo assim na mesa e mais beleza no setup. Bom, ainda sobrou bastante. Inclusive eu vou guardar para o monitor que tá chegando, que vem cabo HDMI e a fonte dele. E fora também que eu vou esperar o braço articulado dele chegar também, porque vai demorar um pouco mais lá pro final do mês. Bom, e o resultado tá excepcional. Bom, gente, e esse aqui foi o resultado. Como ficou incrível. Só ficou sobrando a parte desse cabo aqui, que seria do mixer, que eu coloquei ele embaixo da mesa. Fica bem mais estético mesmo, coisa assim na mesa. E bom, eu acho que eu vou passar algum cabo assim nesse mixer pra disfarçar. E gente, esse foi o resultado, esse foi o vídeo, espero ter gostado. Se gostou, já vai se inscrevendo aí, vai deixando um gostei para mais vídeos nesse estilo assim de upgrade no meu setup. E também dando dicas para vocês de como pode deixar mais bonito. E curta para o próximo vídeo.